o alagoano estourado. Comigo aí, ó. Tá vendo aí, ela já tá falando e tá com saudade, tá me preocupando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção. Eu mando logo a localização. Hoje vai ter festa no colchão e ela roda a cidade inteira pra ficar comigo, porque eu sou o seu esquema preferido.